Fala galera, Jorge Janelli da Board Gaming Box. Hoje eu vou ensinar vocês a jogar o Conspiracy Abyss Universe. Então, se você está interessado em aprender um pouco mais sobre esse jogo, segue aí o vídeo. Vamos para a mesa! Nas profundezas das fossas oceânicas encontra-se o reino de Abyss. Mais uma vez, Bruno Catala e Charles Chevalier trazem a gente de volta para esse universo. Em Conspiracy Abyss Universe, você está tentando influenciar o Senado para se tornar o Lorde mais influente da sua sociedade. Então, vamos aprender a jogar esse jogo que é muito divertido, bem rápido e fácil de aprender. Vamos lá! Uma coisa importante no Conspiracy é você entender a estrutura do baralho de Lords. Então você vem, o jogo vem com um baralho com 60 Lords, 12 de cada carta, de cada cor, sendo que você tem um Lord de valor 0 para cada cor, 4 Lords de valor 1 para cada cor, 2 Lords de valor 2, 2 Lords de valor 3, 2 Lords de valor 4 de pontos de influência e um Lorde que te dá 6 pontos de influência para cada uma das cores. A distribuição é exatamente igual. E as habilidades de cada um dos números é igual. Então todos os Lordes de valor 0 te permitem trocar duas cartas da sua pirâmide, desde que as cartas não tenham chave no poder delas. Então você pode trocar duas cartas quaisquer de valor 0, 3, 4 ou 6. Os Lords de valor 1 sempre te dão uma chave prata. Os Lords de valor 2 te dão uma chave dourada. Os Lords de valor 3 te dão duas pérolas. Os Lords de valor 4 te dão uma pérola. E os Lords de valor 6 te obrigam a descartar a carta do topo do baralho de Lords. E essa é a distribuição e as habilidades de cada um dos Lords. Agora vamos ver como que funciona as rodadas de jogo. Então na sua rodada você vai basicamente comprar cartas de Lorde, chama-se recrutar Lordes essa fase, e depois das cartas de Lorde que você comprou, você vai pegar uma delas e colocar na sua Câmara do Senado, chama-se ampliar sua Câmara do Senado essa fase. Então você pode comprar aqui uma, duas ou três cartas da pilha de Lords, ou você pode comprar cartas da pilha de descarte. Então deixa eu mostrar aqui um exemplo. Vamos supor que a gente tivesse essa situação aqui. Tivesse essa pilha de descarte aqui. Então eu poderia comprar uma, duas ou três cartas da pilha de Lords, ou eu poderia comprar essas duas cartas da pilha de descarte. Se eu comprasse essas duas cartas da pilha de descarte, eu colocaria as duas no meu Senado, na posição 1 e 2, e faria as respectivas ações na ordem que eu coloquei. Então, por exemplo, se eu colocasse essa carta aqui, primeiro eu abriria uma carta aqui do topo e colocaria na pilha de descarte. Depois, se eu colocasse essa carta aqui, eu poderia inverter duas cartas de posição, desde que não tivesse símbolo de chave nessas cartas. Então é assim que funciona as pilhas de descarte. Você sempre pega todas as cartas presentes nas pilhas de descarte. Você não pega só uma delas, não. Se tiver duas, três, quatro cartas daquela cor, você vai pegar todas elas e já vai posicionar todas no seu Senado. Agora, se você comprou da pilha de senadores, então vamos supor que você comprou uma carta aqui. Você vai revelar essa carta, colocar aqui na sua posição 1, e fazer o efeito da carta. No caso, essa carta aqui te dá uma pérola. O jogador que tiver o maior número de pérolas no seu tabuleiro vai ficar com o marcador de Lorde das Pérolas. Ele dá 5 pontos de vitória no final da partida. Então você sempre tem uma referência aqui de quem está na frente em relação ao número de pérolas. Sempre que algum jogador empata com o jogador que está na frente, então vamos supor que o jogador que tem mais pérolas tem 5. Quando você chegar a 5 pérolas, você pode roubar o marcador, você não é obrigado, mas você pode roubar o marcador de Lorde de Pérolas dele. Sempre que você ultrapassa o número de pérolas, você é obrigado a pegar o marcador de Lorde
das pérolas. Então aqui nesse caso, eu comprei só uma carta e coloquei aqui. Vamos supor que eu tivesse comprado três cartas. Então eu teria comprado as três, revelado as três. Ah, eu vou querer esse roxo mesmo. Essas duas aqui vão para a pilha de descartes. Então você vai formando uma pilha de descartes para cada cor. Você pode ter até 5 pilhas de descarte, uma para cada cor, e você segue comprando normalmente. O próximo jogador, ele pode comprar novamente uma, duas ou três daqui, ou ele pode comprar qualquer carta da pilha de descarte. Vamos supor que ele compre esse amarelo. Coloca aqui. E você sempre respeita a posição da sua pirâmide. Ela vai de 1 a 15. Então ela começa com uma base com 5 cartas, depois a próxima linha tem 4 cartas, 3 cartas, 2 cartas e 1 carta. Formando a posição 1, 2, 3, 4, 5, aí passa para a próxima linha, vem para a esquerda de novo, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Então você sempre tem que respeitar essa ordem. Se você tem essa posição 3 livre, você não pode pôr na posição 4, você não pode pôr na posição 6. Tem que pôr sempre na próxima posição. Isso faz muita diferença, principalmente em relação às chaves. Então eu vou colocando as cartas aqui, fazendo os efeitos. E sempre que eu consigo formar uma dupla de chaves da mesma cor, tá vendo aqui, ó, já, nesse caso eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pérolas, então o meu marcador de pérolas está aqui no 7. E eu formei uma dupla de chaves dourada. Então, quando eu formei uma dupla de chaves dourada, eu posso comprar essa localidade que está aberta, disponível. Eu posso comprar até 3 localidades, escolher uma delas e descartar as outras duas. Ou eu posso comprar só uma ou duas. Então, vamos supor aqui que essa localidade ela me dá pontuação de acordo com o Lorde Verde, com maior pontuação. Eu não tenho nenhum Lorde Verde, então eu não quero ela. Eu vou comprar a de cima. Então essa daqui ela me dá 2 pontos de vitória no final da partida para cada chave dourada. Beleza. Então eu coloco ela aqui. Essa chave dourada continua valendo para o final da partida, tá? Mesmo que ela esteja com uma localidade com ela. E aí é importante ter essa marcação, e por isso é importante você respeitar as ordens aqui, porque todas as chaves que estão antes desse local, elas não valem mais. Então se eu colocar uma chave dourada, uma outra carta com uma chave dourada aqui, não forma mais um par com essa. Então todas as chaves que estão em posições anteriores deixam de contar. Você volta a ter 0 chaves. Então vou abrindo aqui novamente. Olha, agora eu tenho uma chave prata. Abri aqui. Agora eu tenho uma chave dourada. Mas uma chave prata e uma dourada não forma nenhum conjunto. Então você não ganha localidade. Tem que ser ou duas pratas ou duas douradas. Abri a próxima carta aqui. Essa carta me obriga a descartar essa carta do topo. Então descartei essa carta do topo. Ninguém quis comprar ela, voltou para mim. Opa, ela tem uma chave prata. Eu tenho uma chave prata, então é interessante. Vou colocar ela aqui. Formei um conjunto. Agora sim, essa localidade vale a pena para mim, porque ela pontua pelo Lorde Verde de maior valor. E eu tenho o Lorde Verde com o maior valor. Essas fichinhas você vai usando para identificar esses Lordes de maior valor que vão te dar pontuação no final do jogo. Então, sempre que você compra um Lorde, você coloca a ficha respectiva da cor dele em cima dele. E conforme você compra um Lorde com maior valor, você transfere a ficha para aquele Lorde com maior valor. Então, no caso aqui, o meu Lorde roxo de maior valor é o 4, o azul de maior valor é o 4, o amarelo de maior valor é o 4, o vermelho de maior valor é o 2. Eu abri um outro 2, eu não transfiro porque tem o mesmo valor, então mantém lá. Aí eu vou pegar essa carta de localidade, porque ela me dá um bônus de 6 pontos de vitória no final do jogo, é uma pontuação bem interessante. E novamente, as chaves que estão à esquerda aqui, elas não contam mais. Então essa chave dourada aqui, por exemplo, eu não uso mais ela. Apesar de eu ter feito o par com a prata, essa chave dourada não vale mais. Aí compro aqui a próxima carta.
esse Lorde Verde, ele tem um poder interessante. Ele me permite trocar a localidade de dois Lordes que não tenham chave. Se tem alguma chave no Lorde, você não pode trocar a localidade dele. Então não dá para você usar esse Lorde para você recuperar essa chave posteriormente. As chaves usadas, elas estão fora da partida. Mas o que eu vou fazer aqui é trocar esses dois de lugar, porque assim eu garanto 1, 2, 3, 4. Garanto uma continuidade aqui nos Lordes Azuis. E isso aumenta a minha pontuação no final da partida. Eu vou explicar para vocês a pontuação final depois. Quando um dos jogadores da mesa completou a sua pirâmide com as 15 cartas, lembrando aqui a posição, né? Número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Completou a pirâmide com as 15 cartas, todos os jogadores que ainda faltam jogar, jogam até para que todos os jogadores na mesa tenham exatamente o mesmo número de turnos jogados, e aí acaba a partida e você faz a pontuação. Então pode ser que nem todo mundo complete a pirâmide com as 15 cartas. Que no caso, a última carta colocada, ela formou um par de chaves, então eu coloco uma localidade. Eu poderia comprar até 3 cartas de localidade, escolher uma para pôr aqui. Isso vai fazer um efeito na pontuação final. Então ficou assim a nossa pirâmide final. Aí a gente faz a pontuação final. Agora eu vou mostrar a pontuação final do Conspiracy. Acho que é a parte que é um pouco mais complexa do jogo. Tirando isso, ele é bem tranquilo. Então, no final da partida, você vai checar 4 pontos para ver quantos pontos vocês marcaram. Primeiro você vai ver os seus Lords, o total de pontos de influência que os seus Lords vão te dar. Somente o Lorde com o maior número que pontua. Então aqui, por exemplo, a gente está pontuando 4 do Lorde Roxo, porque é o único Lorde Roxo que a gente tem no tabuleiro. Está pontuando 4 do azul, porque os outros têm um número menor. A gente tem 2 Lords de 3, 3 Lords de 1, 1 Lord de 2. Como o 4 é o maior, é o 4 que dá ponto para a gente. O amarelo a gente está pontuando pelo 4 também, porque tem um outro de 2 e um outro com 1 ponto de influência. Então o 4 é o maior, é o que dá ponto para a gente. O vermelho tem 2 Lords com influência 2. Então você pontua só por um deles. O verde você tem um 0 e um 6. Então você pontua pelo 6. É para isso que serve essas fichinhas. Para você deixar em cima do seu Lorde com o maior número de pontos de influência. Para ficar mais fácil para você calcular no final da partida. Então a primeira coisa é calcular os Lordes. Então aqui no caso a gente teria 4, mais 4, 8, mais 4, 12, mais 2, 14, mais 6, 20. Daria 20 pontos de Lorde nesse exemplo. Depois disso, você vai calcular os seus pontos de território. Então aqui a gente tem 1, 2, 3 territórios. Os territórios são essas cartinhas menores. Cada território tem uma regra específica para pontuação. Então aqui, por exemplo, esse território ele dá a pontuação igual ao valor máximo que você recebeu dos Lordes Verdes. Então nesse caso a gente vai receber 6 pontos. Esse daqui ele te dá 2 pontos de vitória para cada chave dourada, independente dela ter sido usada ou não. Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 4 chaves douradas. Então esse território aqui está valendo 8 pontos. E esse território aqui ele dá 1 ponto de vitória, mais 1 ponto de vitória para cada Lorde Verde. Então a gente tem 1 ponto dele, mais 2 Lordes, 3 pontos. Então foi 6 pontos daqui, 8 pontos daqui da 14, 3 pontos daqui da 17. E é isso aí. Então a gente fez 17 pontos de território. Depois que você contou os pontos de território, você vai ver a sua maior coalizão. A maior coalizão é o maior número de cartas da mesma cor que estão em contato umas com as outras. Então aqui, por exemplo, a gente só tem cartas azuis em contato uma com as outras. Então a gente tem 1, 2, 3, 4, 5 cartas na nossa maior coalizão.
a gente vai multiplicar essa coalizão por 3. Então, no caso aqui, 5 vezes 3, 15 pontos de vitória. E, por fim, você vai ver quem é o mestre das pérolas. Esse tabuleirinho aqui, ele serve para você ir contando o número de pérolas que o jogador que tem o maior número de pérolas no seu tabuleiro tenha. Então, aqui, por exemplo, a gente tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pérolas. Então, nesse caso aqui, se nós fôssemos o jogador com o maior número de pérolas, o marcador estaria aqui no 7. E esse tokenzinho aqui de 5 pontos de vitória estaria aqui com a gente. Então, vamos considerar que ninguém tenha mais do que 7 pérolas. O bônus de 5 pontos de vitória vai para o jogador com o maior número de pérolas. Nesse caso, esse jogador aqui. E depois de feito esses 4 passos, você soma todos os pontos para saber qual foi a sua pontuação final. O jogador com o maior número de pontos de influência no final da partida ganha a partida. Em caso de empate, o jogador que tiver o maior número de pérolas ganha a partida. Beleza? Então é isso, galera. Valeu!